Papá Frizinho! Ele levou! Sim, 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 sou ele. Eu adoro graça. Eu sou Frizinho. Na verdade, e se eu vender bolado, que se eu adoro goto esque, eu adoro goto esque. A minha mãe, o outro marão, eu adoro esque. A Frizinho goto esque, na lá, Frizinho. Sim, pá. Tem bolinho, gosto de bolinho, eu pico. Eu pico, bolinho. Aí, Frizinho, eu te amo, Frizinho, na esque. Não, não, esque. Não, assim, eu sempre me chato, eu não faço. Eu sempre fiz logo, eu tive no maguinho. Com mais Frizinho, só. Na verdade, eu adoro gosto. Não, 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 não. Interrimo ad amare Dorine, ameno, ameno, la ciremo, Dorine, Dorine, ameno, ameno, la ciremo, la ciremo.